morango fresquinho, a goiabada com queijo. O colorido atrai, mas os cheiros e sabores é que conquistam o público mirim. É na infância que começamos a colecionar sensações. Manu mesmo adora sentir aquele cheirinho de bolo assando no forno. Dá uma sensação boa. Quando sente o cheirinho de bolo assando. Cheirinho de bolo assando, é muito boa a sensação. Entre uma brincadeira e outra, sempre tem uma pausa pro lanche. E hoje em dia, eles também se aventuram na cozinha. Aline é mãe do Valentim e pesquisadora do comer infantil. Muito do que sabe na cozinha, aprendeu com a mãe e a avó. E hoje, passa para o filho e sobrinhos. A convivência com a minha avó materna, né, ela fazia muitos biscoitos, mantinha a casa sempre abastecida, que eu acho que é uma coisa que a gente perdeu, né? Que agora a gente compra tudo. Então, essa questão de manter esses sabores ali frescos, me deixava, assim, muito encantada com a cozinha. Porque a cozinha não é só o sabor, é o cheiro, é o calor do forno. É água fervendo ali, secando no fogão. Os caderninhos de receita resistem ao tempo. E que sensação boa poder folheá-los. Mas se quiser, pode anotar na parede mesmo. Ou simplesmente resgatar aquela receitinha do fundo da memória. O livro da Cora Coralina Receitas, ela traz os preparos de uma maneira tão simples que eu vejo também nos meus cadernos. Tem assim, todos os ingredientes e o modo de preparo. Misture todos os ingredientes. Bem assim. Porque quem gosta de cozinha acha que está muito fácil. Então, o registrar é muito importante. Então, se os pais, se as avós têm receitas especiais ou até receitas triviais mesmo, como fazer um bom arroz, por exemplo, é tão importante a gente ter um caderninho e registrar. Imagina, eu tenho um caderninho de 25 anos. Quando eu pego, é uma emoção gigante. E eu estou criando um caderninho para o meu filho, desde que ele nasceu. Com algumas coisas que ele gosta e outras coisas que ele não gosta. Também é uma memória. Porque é memória para ele saber. Nossa, como que eu não gostava de tal coisa e hoje eu gosto? A comida, além de alimentar, pode aquecer o coração. Tem prato com sabor de saudade, de amor, de maternidade, de infância. Quem não se lembra do bolo de aniversário, daquele docinho ou dos salgadinhos? Essa festa aí é da Aline. Comida não é só o prato pronto pra gente comer, né? A comida tá nesse hortelãzinho, tá nesse moranguinho que a gente lavou junto. Então, o final é só o resultado, né? Mas todo o processo também faz parte da comida afetiva. E em épocas festivas, no Natal, por exemplo, nossas emoções ficam ainda mais afloradas, né? Uma sobremesa, uma comidinha ali que a avó preparava, não tem como a gente não lembrar e não se emocionar, né, Aline? Eu tô vendo aqui um pavê que você me disse que faz parte da sua história, da sua infância. Todo Natal tinha. Totalmente. Eu acho que pavê é aquela receita que a gente come só no Natal e que tem aquele sabor assim que você fecha o olho e lembra de alguém. Então essa receita é uma receita que eu sempre comi na infância, que eu faço hoje pro meu filho, né? Variando os sabores de acordo com a preferência dele, porque eu acho que a comida afetiva ela tem essa possibilidade, né? Então aqui é um pavê de Romeu e Julieta, de goiabada. E a gente vai ensinar a fazer esse pavê, né? É um pavê super simples, fácil e que desperta muita emoção aí, né? E olha, ficou muito lindo. E cheiroso, cheirou demais. O pavê de goiabada carrega as cores do Natal e é simples, como prato de vó. Cream cheese, requeijão, açúcar e essência de baunilha pro creme. Derrete a goiabada com um pouco de água. Essa hora o doce perfuma a casa. E por fim, tritura a bolacha champanhe, um pedaço de bolo para fazer a farofinha que vai no fundo da taça. É só triturar com a mão mesmo ou o bolo da mesma maneira. Rapidinho. Rapidinho. Daí é só montar. Gente, olha isso aqui, que lindo que ficou. Tudo a ver com o Natal. Goiabada com queijo, que é uma super combinação. O hortelã, que muitas vezes tinha ali no quintal da avó, da mãe, né? Não tem como não despertar pra tanta coisa boa, pra tanta lembrança, né, Aline? Não tem como. Inclusive, esse hortelã eu peguei de uma vizinha da minha mãe. Então, assim, os sabores, eles conectam. Seja você pegando um hortelã do quintal,
Seja você pedindo uma receita, é o momento de abrir os cadernos de receita e da gente saber o que a gente gosta de comer, o que gostava, relembrar e não deixar esses sabores morrerem, porque levam a gente para lugares que a gente nem imagina. Olfato e paladar são considerados por alguns pesquisadores sentidos exclusivamente sentimentais, porque são os únicos ligados ao hipocampo, uma parte do cérebro que armazena as memórias a longo prazo. Esse psicólogo fala de como essa nossa relação com a comida pode ser tão forte. Um dos primeiros momentos da vida de uma pessoa é a amamentação, que é carregada de emoções, que é carregada de significados, que é carregada de afeto, do cuidado, da proteção. Então ali já começa a nossa identificação com a alimentação. Quando nós vamos crescendo, geralmente nas reuniões familiares, nas reuniões nas casas dos nossos avós, dos nossos parentes, nas festas, a comida, ela sempre, de alguma forma, ela é hospitaleira, ela é receptiva. Então, na verdade, esse conjunto de fatores que estão ali envolvidos no processo do comer, do se alimentar, é que marcam alguns tipos de comida na nossa vida. Em um mundo de industrializados e embutidos, manter aquela comidinha caseira é manter uma memória cheia de sabores e boas sensações viva. A comida, ela não tem voz, ela não tem uma comunicação que seja estabelecida por uma linguagem objetiva, mas de alguma forma ela nos toca, ela fala com a gente, ela provoca em nós emoções e sensações que são, por vezes, essenciais e que, de alguma maneira, nos acolhe, que nos provocam conforto e fazem, inclusive, carinho. Existem comidas que nos fazem carinho. E a gente tirou a máscara agora para poder se deliciar. E eu sou goiana, mas criada em Minas. Então, goiabada com queijo fez parte da minha infância. É seu Aline. Quintal. Meu quintal. Vamos provar. Gostinho de infância, gostinho de Natal, gostinho de vó. Não tem como, né? Delícia. Delícia.